Solok na inia ba maluk sir hautu ina bene vered ba imi hautu telespectadores na ouvintes do Rádio Nacional FM 101,1 MHz na mos ba misra be makare televisão de MTV nian gora ita iha edição que episódio 181 iha programa Avoras Vida Espiritual a modo fele rau amo Venâncio da Costa Pereira iha loro segunda-feira ira nei da cara concentra ba evangelho na be ma forma ita graça especial da cada e tema e também mores buca na fading a tu sai pessoas abençoada cada ita sai é mano vem a dia rahum dia e ita rahum kumane e ita cada que o evangelho da hoje o evangelho da vem convida ita a tu mores no sempre ho dimensão positiva ida visão positiva ida com a vem mores e da os filha fale e tenha sentido de vida. Há um morris, né? E há um sentido clianir aquela. Se há um morris, lá é sentido de bem clian, há um tempo tão bassa. Também é uma reflexão se de meita durante, liu, durante o período pandemia, Covid, né? Também sabe que tenha rain salvado. Também sabe que tenha rain la retan toda, la retan mate, que se ataca Covid, que vírus corona. E o Evangelho de hoje, segunda-feira, dia 8 de junho de 2020, foi uma informação que é parte de tem que reconhecer que não é que a Domi teve o insane e tem o timor o ansia. De facto, a Domi está tudo. Mas tem que ter reconhecimento especial e isto é parte que sem morir de não ter sentido, não ter nenhum valor, tem que ter tempo para matar a fia. E tem essa cidade e deve e sente que toda a barbara ataca e de vez em quando e tem nenhum sentimento se é bel frujo dia e tem nenhum fuan bel saia nas namblaik dia e tem nenhuma lógica lazova e tem nenhuma inspiração laíha e tem nenhuma lógica iluminadas e tem viola dia também e tem lá turça sans ser tuir na ordem e tem lá turça sans ser tuir na direção e tem muitos falhas a sociedade e tem desorientada desorganizado. E também tem uma sociedade que precisa de uma banata do Evangelho de hoje. Como é que há um dia que vai em mim, Timor Uansira, também há o em mim. Há um dia que vai em mim, Timor Uansira, também em minha vida. Há um dia que vai em mim, Timor Uansira, também meu povo começa a aprender a ser povo, não é mais adulto, povo não é mais culto, povo não é mais civilizado. Não é graça boa tira, não é mais Itabel Hadayet, valores evangelho nia em segunda-feira, né? Ho vida povo que povo que é povo terusnaine, povo lo que ana fatin a tu hanurin, e da nessa nação, e da nessa pátria, e da nessa ema nevema, lá na fatin buca rahundiacne, e lori rahundiacne baema selo. E tanini, da labara e tanini lógica iluminada sira, la ser reconhecida, la ser aceitado. Quando tem a lógica iluminada, quando tem valores éticos, valores morais, começa a fruzir, começa a namlar, pronto. E está todo desafio com esse caminho reto ida a tu retan morir na bema na cono felicidade, a tu morir na bema na cono liberdade. É uma começa lá e interessa. Quando é mal aí interessa para botar bem maclos, quando é mal aí interessa para botar bem macmos, quando é mal aí interessa para botar bem maclori ita a tua tama amba morir sem nada bem macbolucata uma vida com senso bom senso morir sem nada bem macolinha senso de aquida então é mal abo namblele é mal bel colia barbara halo dialéticas halo como se diz pensamentos rebo mas boa tirar com tudo lá aí no fundo então hoje evangelho da hoje bolo teves hauno e mihoto, a tu te concentra ba ninha fundo, a tu te concentra ba ninha conteúdo. Mores tem que ir linha ida na bem macmete, tem que direção ida na bem maclara, tem que ir lei ida na bem macsaiha nessa lei inan, sai da fundação na bem ita tutu, bele reflete ba, ita tutu bele refere ba. Uma ida quando a fundação la mete, e te babaco rahun de ninha fundação, uma nem na cadoco. Nesse Jesus lá se dehan, e te quando harim uma ira, tem que harim iha fatu cleten, semente leten, laos harim iha rahene cleten e tasi ibum. Na dalobara iha tenemores, e te harim de uma ne, iha
fatuk leten, besi leten, duro, sólida, para vir terás de destruir fatuk, né? Destruir o nebema, nessa fundação nebema que metem. Na hora em Jesus convida aí tanto, reunia bema que ia xira. Rahundiak be amne bema hatene tulu ne makiak sira. Rahundiak be amne bema pratika justisa. Rahundiak be amne bema hatene lia los. Rahundiak be amne bema hatene tau se sanser tuirne dala, tuirne spas. La nunguranga, la sabarao, la iha emoções negativa mag domina ita. Husik atu emoção, energia positiva domina ita. Energia positiva, mas o Espírito Santo não vem sempre for Roma. Quando ita emane, hatam ita ni amba, katahau ni hedu ni rahum kumane, katahau hatan ni hadomi. Domin lori na Roman. Domin lori maita logica iluminadas ne bema clara. Domin fo maita capacidade kata itahare mundo ne, itahare planeta ne, ato emo tutu moriso hakmate. Ato emo tutu moriso uma vida os bom senso. Los uma vida destruída. Los uma vida ne bema ser atacada. Uma vida ne bema atacar o vírus corona. Lá, itaninha senso, itaninha sentido de vida, tem que manan. Corona e vírus. Tambasa ita iha itanian, iha energia espiritual, energia espiritual, que força mundial na velha destrói. Buka na fata itani moris, baseia ba, anesta em língua portuguesa, ma barakrian. Razão vale mais do que a força. Então, ita buka na fata, boa dita na razão, né? Ninha razão na RNB, ninha lógica na RNB, ninha iluminação na RNB. Ita nem mais ita tuir. Quando razão la iha, quando ninha lógica la iha, quando ninha iluminação la iha, ita moris na fatin, iha boat na bema namlele. Ita ha nesta sponsa ita na bema, namlele iha belete, ma benia bokor. Ni tum la tum, ni sai la sai, ni namlele. Tama o alensire. Ita uso graça a tu ita na vida espiritual, iha nesta em católico 100%, e nesta em timoru ansira 100%, concentrado ba boat na bema clos. Baseia babuat na bema na konoho na Roman. Lokean babuat na bema foma ita novas alternativas. Quando ita hakuak an demais ho ita ninia kebenaran pessoal, ho ita ninia buat na bema verdade pessoal nian, ita la cresce. Ita la cresce nesta pessoa civilizada, ita la cresce nesta pessoa culta, ita la cresce nesta pessoa desenvolvida na transformativa. Ita hakumate ki ita nian, ita sai pessoas que nessa entidade é a lianteto. Ita sai que, ita sai raes. Raes é pensamento, raes é sentimento, raes é movimento da vida como pessoa. Então, convido a ensina a vida concentra-se em memórias, na vema, na conu, ho, espiritualidade de Cristo, em convida a ita sai tebes, pessoas na conu, ho, rahundia, maroma, que nem. Ao desejo bem meu uma boa semana, uma boa navegação na vida. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.